Hoje, iremos rezar uma poderosa oração a Nossa Senhora Aparecida. Uma oração forte, onde você vai poder fazer o seu pedido a Nossa Senhora, a Mãe Aparecida. Antes de iniciarmos, te peço que você deixe seu like, se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito e clique em todas no sininho das notificações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, Mãe de Deus, Rainha dos Anjos, Advogada dos pecadores, refúgio e consolação dos aflitos e atribulados, Virgem Santíssima, cheia de poder e bondade, nós vos louvamos e vos agradecemos por vossa constante intercessão em nossas vidas. Hoje, reunidos em oração diante de vossa imagem sagrada, elevamos nossos corações cheios de gratidão por todas as graças e bênçãos que derramaste sobre nós. Agradecemos por vossa proteção constante, por vossa presença amorosa em nossos momentos de alegria e de dor. Mãe querida, vós que nos amais e nos guiais todos os dias, nós vos pedimos que continueis a olhar por nós com vosso olhar materno, abençoando-nos em todas as nossas necessidades. Pedimos, especialmente, por. Faça agora o seu pedido. Confiantes em vossa poderosa intercessão junto a vosso Filho Jesus Cristo. Lembrai-vos, ó Clementíssima Mãe Aparecida, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tem a vós recorrido, invocado vosso santíssimo nome e implorado vossa singular proteção, fosse por vós abandonado. Animados com esta confiança, a vós recorremos, confiantes em vossa maternal solicitude. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Concedei-nos a graça de sermos dignos filhos e filhas vossos, amando-vos e servindo-vos com todo o nosso coração. Consagramos a vós, ó Rainha incomparável, nossos pensamentos, nossas palavras e nossos corações, para que sempre possamos vos amar e louvar. Recebei-nos debaixo de vossa proteção maternal, socorrei-nos em todas as nossas necessidades, espirituais e temporais, e fortalecei-nos em nossa fraqueza. Querida Mãe Nossa Senhora Aparecida, vós que nos amais e nos guiais todos os dias, vós que sois a mais bela das mães, a quem eu amo de todo o meu coração, eu vos peço mais uma vez que me ajudeis a alcançar uma graça especial neste momento, faça aqui o seu pedido com humildade e fé. Ó Mãe bondosa, confiamos em vossa intercessão poderosa diante do trono de Deus. Sabemos que estais sempre pronta a atender nossas súplicas e a nos auxiliar em nossas necessidades. Por isso, depositamos em vossas mãos maternais as nossas preocupações e anseios, confiantes de que nos ajudareis com vossa graça. Lembrai-vos, ó Clementíssima Mãe Aparecida, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tem a vós recorrido, invocado vosso santíssimo nome e implorado vossa singular proteção, fosse por vós desamparado. Animados com esta confiança, a vós recorremos, ó Mãe amorosa, esperando ser atendidos conforme a vossa vontade e sabedoria. Ó Maria Santíssima, pela vossa intercessão junto a vosso Divino Filho, alcançai-nos a graça de uma fé firme e perseverante, para que, mesmo nas tribulações e dificuldades da vida,
possamos manter nossa esperança em Deus e em vossa maternal proteção. Aceitai, ó Rainha incomparável, esta humilde oração como expressão de nosso amor e devoção filial. Concedei-nos a graça de vos amar cada vez mais e de vos servir com fidelidade em todos os momentos de nossa existência. Ó Maria, Mãe bondosa e poderosa intercessora, rogai por nós junto a vosso Divino Filho, para que, fortalecidos por vossa graça, possamos viver de acordo com a vontade de Deus e alcançar a vida eterna no céu. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, Mãe de Deus, Rainha dos Anjos, Advogada dos Pecadores, Refúgio e Consolação dos Aflitos e Atribulados, Virgem Santíssima, cheia de poder e bondade, nós vos louvamos e vos agradecemos por vossa constante intercessão em nossas vidas. Hoje, reunidos em oração diante de vossa imagem sagrada, elevamos nossos corações cheios de gratidão por todas as graças e bênçãos que derramaste sobre nós. Agradecemos por vossa proteção constante, por vossa presença amorosa em nossos momentos de alegria e de dor. Mãe querida, vós que nos amais e nos guiais todos os dias, nós vos pedimos que continueis a olhar por nós com vosso olhar materno, abençoando-nos em todas as nossas necessidades. Apresentamos nossos pedidos e intenções, confiantes em vossa poderosa intercessão junto a vosso Filho Jesus Cristo. Lembrai-vos, ó Clementíssima Mãe Aparecida, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tem a vós recorrido, invocado vosso Santíssimo Nome e implorado vossa singular proteção, fosse por vós abandonado. Animados com esta confiança, a vós recorremos, confiantes em vossa maternal solicitude. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Concedei-nos a graça de sermos dignos filhos e filhas vossos, amando-vos e servindo-vos com todo o nosso coração. Consagramos a vós, ó Rainha incomparável, nossos pensamentos, nossas palavras e nossos corações, para que sempre possamos vos amar e louvar. Recebei-nos debaixo de vossa proteção maternal, socorrei-nos em todas as nossas necessidades, espirituais e temporais, e fortalecei-nos em nossa fraqueza. Querida Mãe Nossa Senhora Aparecida, vós que nos amais e nos guiais todos os dias, vós que sois a mais bela das mães, a quem eu amo de todo o meu coração, eu vos peço mais uma vez que me ajudeis a alcançar uma graça especial, que apresento neste momento. Ó Mãe bondosa, confiamos em vossa intercessão poderosa diante do trono de Deus. Sabemos que estáis sempre pronta a atender nossas súplicas e a nos auxiliar em nossas necessidades. Por isso, depositamos em vossas mãos maternais as nossas preocupações e anseios, confiantes de que nos ajudareis com vossa graça. Lembrai-vos, ó Clementíssima Mãe Aparecida, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tem a vós recorrido, invocado vosso Santíssimo Nome e implorado vossa singular proteção, fosse por vós desamparado. Animados com esta confiança, a vós recorremos, ó Mãe amorosa, esperando ser atendidos conforme a vossa vontade e sabedoria. Ó Maria Santíssima, pela vossa intercessão junto a vosso Divino Filho, alcançai-nos a graça de uma fé firme e perseverante, para que, mesmo nas tribulações e dificuldades da vida,
possamos manter nossa esperança em Deus e em vossa maternal proteção. Aceitai, ó Rainha incomparável, esta humilde oração como expressão de nosso amor e devoção filial. Concedei-nos a graça de vos amar cada vez mais e de vos servir com fidelidade em todos os momentos de nossa existência. Ó Maria, Mãe bondosa e poderosa intercessora, rogai por nós junto a vosso Divino Filho, para que, fortalecidos por vossa graça, possamos viver de acordo com a vontade de Deus e alcançar a vida eterna no céu. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, Mãe de Deus, Rainha dos Anjos, Advogada dos Pecadores, Refúgio e Consolação dos Aflitos e Atribulados, Virgem Santíssima, cheia de poder e bondade, nós vos louvamos e vos agradecemos por vossa constante intercessão em nossas vidas. Hoje, reunidos em oração diante de vossa imagem sagrada, elevamos nossos corações cheios de gratidão por todas as graças e bênçãos que derramaste sobre nós. Agradecemos por vossa proteção constante, por vossa presença amorosa em nossos momentos de alegria e de dor. Mãe querida, vós que nos amais e nos guiais todos os dias, nós vos pedimos que continueis a olhar por nós com vosso olhar materno, abençoando-nos em todas as nossas necessidades. Pedimos confiantes em vossa poderosa intercessão junto a vosso Filho Jesus Cristo. Lembrai-vos, ó Clementíssima Mãe Aparecida, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tem a vós recorrido, invocado vosso Santíssimo Nome e implorado vossa singular proteção, fosse por vós abandonado. Animados com esta confiança, a vós recorremos, confiantes em vossa maternal solicitude. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Concedei-nos a graça de sermos dignos filhos e filhas vossos, amando-vos e servindo-vos com todo o nosso coração. Consagramos a vós, ó Rainha incomparável, nossos pensamentos, nossas palavras e nossos corações, para que sempre possamos vos amar e louvar. Recebei-nos debaixo de vossa proteção maternal, socorrei-nos em todas as nossas necessidades, espirituais e temporais, e fortalecei-nos em nossa fraqueza. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, Mãe de Deus, Rainha dos Anjos, Advogada dos Pecadores, Refúgio e Consolação dos Aflitos e Atribulados, Virgem Santíssima, cheia de poder e de bondade, lançai sobre nós um olhar favorável, para que sejamos socorridos por vós em todas as necessidades em que nos acharmos. Mãe amorosa, contemplamos vossa majestade e humildemente vos suplicamos que estendais vossa mão protetora sobre nós. Reconhecemos a vossa intercessão poderosa junto a vosso Filho, Jesus Cristo, e depositamos em vós toda a nossa confiança. Nos momentos de aflição e desespero, vinde em nosso auxílio, ó Maria. Fortalecei-nos em nossa fraqueza, confortai-nos em nossas tristezas e conduzi-nos pelo caminho da esperança. Assistidos por vossa maternal solicitude, confiantes em vosso auxílio, enfrentaremos com coragem e fé os desafios que se apresentarem em nossas vidas. Vossa presença constante nos inspire a viver em conformidade com a vontade de Deus e a seguir os ensinamentos de vosso Divino Filho. Ó Mãe Santíssima, olhai com ternura para cada um de nós, vossos filhos e filhas.
Concedei-nos a graça de experimentarmos vossa presença amorosa em cada passo de nossa jornada terrena. Que sob vossa proteção, ó Maria, possamos encontrar conforto nas tribulações, alegria nas pequenas vitórias e paz nos momentos de tumulto. Que vossa luz divina guie nossos passos e ilumine nossos caminhos, para que sigamos firmes na fé e na esperança. Por vossa intercessão, ó Mãe querida, alcançai-nos a graça de vivermos em comunhão com Deus e em harmonia com nossos irmãos. Que em todas as circunstâncias de nossa vida, possamos testemunhar vosso amor maternal e irradiar vossa presença aos que nos rodeiam. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, escutai nossas súplicas e atendei nossos clamores. Por vossa poderosa intercessão, alcançai-nos as graças que vos pedimos. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, Mãe de Deus, Rainha dos Anjos, Advogada dos Pecadores, Refúgio e Consolação dos Aflitos e Atribulados, Virgem Santíssima, cheia de poder e de bondade, lançai sobre nós um olhar favorável, para que sejamos socorridos por vós em todas as necessidades em que nos acharmos. Neste momento de oração, nos aproximamos de vós, Maria, confiantes em vossa intercessão junto a Deus. Reconhecemos vossa santidade e vossa maternidade divina, e vos pedimos que estendeis vossa proteção sobre nós e sobre nossas famílias. Diante das adversidades da vida, encontramos em vós o refúgio seguro. Nos momentos de angústia e aflição, vossa presença é nossa consolação. Por isso, ó Mãe amorosa, escutai nossas súplicas e acolhei nossos pedidos. Pedimos, ó Maria, que derrameis sobre nós vossas graças abundantes. Que possamos sentir vossa presença amorosa em cada passo de nossa jornada. Dai-nos a força para enfrentar os desafios com coragem e a fé para confiar em vossa maternal proteção. Ó Mãe querida, rogai por nós junto a vosso Filho Jesus, para que sejamos preservados de todo o mal e guiados pelo caminho da virtude. Concedei-nos a sabedoria para fazer sempre a vontade de Deus e a humildade para reconhecermos nossas limitações. Maria Santíssima, que vosso exemplo de amor e devoção inspire nossas vidas e nos conduza à santidade. Que, seguindo vossos passos, possamos ser verdadeiras testemunhas do Evangelho e propagadores do Reino de Deus. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, olhai por nós, vossos filhos e filhas, e atendei nossas preces. Lembrai-vos, ó Clementíssima Mãe Aparecida, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tem a vós recorrido, invocado vosso santíssimo nome e implorado vossa singular proteção, fosse por vós abandonado. Animados por esta promessa de vosso amor incondicional, vimos humildemente a vós, confiando em vossa intercessão poderosa junto a Deus. Ó Mãe querida, olhai para nós com vosso olhar materno, enxugai nossas lágrimas, confortai nossos corações atribulados e acolhei nossas súplicas com vosso amor infinito. Sabemos que estáis sempre ao nosso lado, pronto para nos socorrer em todas as nossas necessidades. Diante dos desafios e dificuldades da vida, recorremos a vós com fé e confiança, sabendo que sois nossa protetora constante. Não nos abandoneis, ó Mãe amável, mas guiai-nos com vosso amor materno e protegei-nos com vosso manto sagrado. Em vossa presença, ó Maria,
encontramos paz e esperança. Que vossa luz divina ilumine nosso caminho e fortaleça nossa fé, para que possamos enfrentar as provações com coragem e serenidade. Que nunca nos falte a vossa ajuda, ó Mãe Aparecida, pois em vós depositamos toda a nossa confiança. Concedei-nos a graça de sentir vossa presença em nossa vida, fortalecendo-nos em nossa jornada rumo ao Pai Celestial. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, escutai nossas preces e atendei nossos pedidos. Por vossa poderosa intercessão, alcançai-nos as graças que necessitamos para nossa salvação e para o bem de nossas famílias. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, Mãe de Deus, Rainha dos Anjos, Advogada dos Pecadores, Refúgio e Consolação dos Aflitos e Atribulados, Virgem Santíssima, cheia de poder e de bondade, lançai sobre nós um olhar favorável, para que sejamos socorridos por vós em todas as necessidades em que nos acharmos. Lembrai-vos, ó Clementíssima Mãe Aparecida, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tem a vós recorrido, invocado vosso santíssimo nome e implorado vossa singular proteção, fosse por vós abandonado. Confiamos, ó Maria, em vossa bondade infinita e no vosso poder de intercessão diante de Deus. Em nossas fragilidades, encontramos em vós um refúgio seguro. Nos momentos de desespero, buscamos em vossa presença conforto e esperança. Ó Mãe amorosa, acolhei nossas súplicas e atendei nossos clamores, pois confiamos em vossa maternal solicitude. Vós, que sois nossa advogada diante de Deus, rogai por nós junto a vosso Filho Jesus, para que tenhamos a graça de perseverar na fé, mesmo diante das dificuldades. Fortalecei-nos em nossa caminhada e guiai-nos sempre pelo caminho da verdade e do amor. Ó Mãe querida, dai-nos a graça de vos imitar em vossa humildade, vossa obediência e vossa entrega total ao plano de Deus. Que possamos, como vós, dizer um sim generoso e confiante à vontade divina em nossas vidas. Por vossa intercessão, ó Maria, alcançai-nos a graça de vivermos em comunhão com Deus e em harmonia com nossos irmãos. Que em todas as circunstâncias de nossa vida, possamos testemunhar vosso amor maternal e irradiar vossa presença aos que nos rodeiam. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, escutai nossas súplicas e atendei nossos clamores. Querida Mãe Nossa Senhora Aparecida, com humildade e devoção, voltamos nossos olhos para vós, ó Mãe amorosa, pois reconhecemos vossa bondade infinita e vosso amor sem igual por cada um de nós. Em vossa presença maternal, encontramos consolo e esperança, sabendo que estáis sempre ao nosso lado, guiando-nos com ternura e cuidado. Ó Maria, Mãe querida, aceitai nossas preces e nossos agradecimentos por todas as graças que derramaste sobre nós. Reconhecemos vossa intercessão constante em nossas vidas e vos louvamos por vossa poderosa proteção. Diante de vós, depositamos nossas preocupações e nossos anseios, confiantes em vosso auxílio maternal. Pedimos, ó Mãe Santíssima, que nos ajudeis a crescer em virtude, a superar nossas fraquezas e a trilhar o caminho da santidade. Ensinai-nos, ó Maria, a amar como amastes, a servir como servistes e a obedecer como obedecestes à vontade do Pai.
que possamos seguir vosso exemplo de humildade e entrega total a Deus em todas as circunstâncias de nossa vida. Por vossa intercessão poderosa, alcançai-nos a graça de vivermos segundo os ensinamentos de vosso Filho Jesus Cristo. Que possamos testemunhar vosso amor maternal ao mundo, levando a luz do Evangelho a todos os que encontrarmos em nosso caminho. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, aceitai nossas orações e atendei nossos pedidos. Que vossa proteção maternal nos acompanhe em todos os momentos de nossa vida, conduzindo-nos sempre mais perto de Deus. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Vossa presença maternal em nosso país é uma fonte inesgotável de graças e bênçãos, e nós vos louvamos e agradecemos por vossa intercessão constante em favor de nosso povo. Diante de vossa imagem venerada, encontramos consolo em nossas tribulações, esperança em nossas dificuldades e fortaleza em nossas fraquezas. Vós, que sois a estrela da evangelização, guiai-nos pelo caminho da fé e da conversão, para que possamos viver segundo os ensinamentos de vosso Filho amado. Ó Maria, Mãe amorosa, pedimos-vos que olheis com misericórdia para nosso país, que enfrenta tantos desafios e dificuldades. Intercedei junto a vosso Filho por nossa nação, para que sejamos guiados pela justiça, pela paz e pela solidariedade, construindo uma sociedade mais fraterna e justa para todos. Por vossa poderosa intercessão, ó Maria, alcançai-nos as graças de que tanto necessitamos como povo e como indivíduos. Protegei-nos de todo mal, livrai-nos de todo perigo e concedei-nos a graça de vivermos em harmonia e concórdia. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, olhai com bondade para nosso Brasil e para todos os que nele habitam. Que vossa luz divina ilumine nossos líderes e governantes, para que busquem sempre o bem comum e o progresso de nossa nação. Que em vosso santuário, ó Maria, encontremos força para superar os desafios e coragem para construir um futuro melhor para nossos filhos e para as gerações futuras. Que vossa proteção maternal nos acompanhe em todos os momentos de nossa história, guiando-nos sempre mais perto de Deus. Ó Maria, Rainha do Brasil, rogai por nós junto a vosso Filho Jesus, para que, fortalecidos por vossa graça, possamos ser verdadeiros discípulos missionários, levando o amor de Deus a todos os que encontrarmos em nosso caminho. Assim seja. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era, no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigado a você que rezou junto comigo essa oração. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo com mais pessoas e ajudar a evangelizar. Você pode ser canal da graça para mais pessoas, por isso, compartilhe o vídeo. Não se esqueça de deixar aqui abaixo seu pedido de oração, sua intenção, seu comentário. Assim, sempre que alguém passar por lá, poderá rezar na sua intenção. A seguir, deixarei nos cards, na tela final e na descrição do vídeo, sugestão de vídeos que você vai gostar, confira. Obrigado. Até a próxima. Que Nossa Senhora abençoe você imensamente.